Vamos falar em solidariedade agora, porque o Hospital Universitário Alcides Carneiro, o HU em Campina Grande, está realizando uma campanha de arrecadação de brinquedos, minha gente. As doações serão distribuídas com as crianças atendidas pelo hospital. Diego Araújo conta como você pode participar. Estão sendo arrecadados brinquedos e materiais de papelaria que serão distribuídos nos dias 13 e 14 de outubro, durante a Semana da Criança aqui do Hospital Universitário Alcides Carneiro. Quem vai nos dar mais informações sobre isso é a coordenadora do setor de psicologia aqui do hospital, Lindeci Costa. Lindeci, quais os tipos de brinquedos e de materiais de papelaria que estão sendo arrecadados, o que podem ser doados para essa iniciativa ou para essa campanha? Pode ser qualquer brinquedo, né? A gente prioriza brinquedos novos, né? Porque a programação é 13 e 14 e no final a gente dá um brinquedo a cada criança. E esse brinquedo muitas vezes faz toda a diferença na vida dessa criança, né? E assim, a gente, assim, só coisas de pelúcias que não pode, por conta das nossas crianças, que são crianças imunodeprimidas, então não é, a gente não pode dar esse tipo de brinquedo, né? O restante pode ser qualquer um. Desde que o brinquedo também esteja em boas condições. Exatamente, é. E com relação ao material de papelaria, é tinta guache, lápis de pintar, lápis hidrocor, porque passa o ano inteiro eles brincando, né? E esse ano vocês vão voltar a realizar uma programação, formato tradicional, né, que acontecia. Como é que vai ser, como vão ser as atividades? Por conta da pandemia, era a própria equipe que fazia as atividades, né? E agora, esse ano, a gente está resgatando, como fazia anteriormente, então vai ter participação de mágico, apresentação de balé, recreadores, pinturas, sabe? Vai ter assim, muitas coisas que antes não tinha, que não teve condições devido à pandemia. Ok, muito obrigado pelas informações. Parabéns pela iniciativa, Lindeci. Felipe, Poli, a gente lembra que os brinquedos eles devem ser entregues aqui no Hospital Universitário Alcides Carneiro, no bairro do São José. Outras informações também podem ser obtidas através do telefone 2101-5608. Eu volto com vocês aí no estúdio. Vamos repetir, Felipe, o telefone? 2101-5608, pessoal. 2101-5608. Essa ação ou se não, deixar a sua especial doação lá no Hospital Universitário Alcides Carneiro. É isso.